Gente, vai cair uma chuva. Vou mostrar pra vocês. Gente, uai, aí ainda tá claro. Tá vendo aquelas árvores ali, ó? Pra mim, a ponta delas são tão verde. E ali tá tão escuro. Gente, vocês não tem noção como que isso daqui tá claro. Ali tá um preto enorme, gente. Olha os ventos, olha o vento, ó. Meu Deus do céu, tem até as... Ai, meu Deus, ai, peraí. Ai, Jesus. Gente, eu vou parar aqui e começar a catar as coisas aqui pra ajudar o meu pai. Minha mãe vai levar minha avó, que minha avó veio aqui. Gente, olha essa árvore aqui, Jesus, quase caindo. Jesus. Então eu vou ajudar o meu pai, né, a cuidar das nenéns e a recolher as coisas. Meu Deus do céu, tem um gato correndo. A poeira, gente. Tchau.